Minha gente, boa tarde, como é que vocês estão? Tudo bom? Boa tarde, Abiane. Boa tarde, Claudete Troiano e público que nos assistem aqui pelo Santa Receita. Gente, eu tenho uma sobremesa bem legal. Eu pensei em fazer assim, eu tava andando no mercado, olhando as prateleiras e falei, o que que eu posso fazer de muito rápido? E eu tô afim faz tempo de fazer um sonho, sabe aquele sonho de padaria? Mas pra falar bem a verdade pra vocês, eu vou falar, não, eu queria mesmo uma coisa mais prática. Aí eu pensei o seguinte, vamos fazer um sonho de prateleira. O que que é isso? Tô falando demais, né? É isso aqui, gente. Dá um take aí, ó. Eu comprei na seção de pãezinhos, aqueles pães de... Sabe aqueles pães fofinhos de ovo? Ó, é um pão assim, ó. Fofinho, legal, ele vem pronto. E comprei um pote de doce de leite e eu vou mostrar pra vocês como é que a gente faz. Pode até chamar de sonho de preguiçoso, não tá errado, ó. Eu tenho uma panela com óleo, fecha aqui, ó. Tá vendo? O pãozinho tá clarinho, ó. Primeiro eu vou colocar a parte de baixo, assim, ó. Tranquilão, desse jeito. Já vou pegar um prato aqui, ó, pra gente escorrer. Um prato com papel absorvente. E aí você vem aqui, ó, e já vira, ó. Tá vendo, ó? É um jogo rápido, gente. É só pra dar aquela dourada e aquele saborzinho. Porque o sonho bom é o sonho frito, viu? Me perdoem os amigos que fazem o sonho assado, eu sou da escola antiga, eu gosto dele fritinho, ó. Então, ó, eu já peguei, tá vendo como sai? Fala pra mim se isso aqui já não sai com cara de sonho. Super! Ó lá, dourado, bonito, gostoso. Aí é assim, ó, eu vou fritar esses quatro aqui inicialmente, que já dá pra gente trabalhar. O que que eu vou fazer agora? Vou colocar o doce de leite no saquinho. Então você compra um saquinho de confeitar aí, onde você compra produtos para confeitaria. Vai colocar um bico aqui dentro. Pode passar com uma colher também, viu? Com uma colher super, super dá certo. Mas olha a minha dica, ó. Você coloca aqui, e aí você não fica doidão desequilibrando o saquinho de confeitar. O doce de leite, olha, que seja cremoso e maleável, ó. Se ele for muito firme, não rola. E aí você coloca assim, ó, tá vendo, ó? Eu quero aplicar. Dá uma olhada, ó. Vem, vem, vem. Legal, tá no jeito. Bom, eu vou pegar aqui o meu. Vem aqui, ó, dou uma tesourada do lado. E agora, vamos junto, hein? Vai ter que trocar de posição, hein, câmera? Aí vem aqui, ó, ó. Ó, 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 ó. Quem vai, quem vai, quem vai? Pera aí. Ai, pega um pratinho aqui, ó. Ai, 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 ai. Equilibrando, tô igual no circo, ó. Fala se não é algo muito prático. Prático, gostoso. Olha os outros que eu tenho aqui, ó. Tem um monte, ó. Melei a mão. Vocês acham que eu tô aqui em casa, que eu tô dormindo, minha gente? Eu tô trabalhando. Aqui eu tenho açúcar de confeiteiro, ó. Ó, açúcar de confeiteiro é assim, ó. É aquele bem fininho, ó. Pedaço, vou dar uma mordida só pra ver como é que fica. Olha, gente, olha isso aqui, ó, macio, fofinho.